Bora ali. Parece que o segurança tá ali na frente já, mano. Porra, tava preso dentro da casa ali, velho. Quando desloga dentro da casa, não dá pra sair, velho. Aí o Admin me tirou lá de dentro. Olha ele. Opa, e aí? E aí, rapaz? Tranquilo? Certo, patrão? Tranquilo. Como é que tá aí a Bom fazenda? demais. Tá movimentada? Como é que tá? Veio um rapaz aqui agora querendo pagar 6 meses. Ele disse que ia lá pegar o dinheiro, só que não voltou. Ah, sim. Acho que ele tá me tapeando. Acho que sim, mano. 6 meses é difícil alguém vir pagar 6 meses, hein, mano. Exatamente. Vamos dar uma caroninha ali pra ir na cidade ali. Tô sem carro aqui agora. Bora lá, bora lá. Ah, caralho, olha só, mano. Meus vídeos não estavam. Pode ir dirigindo aí que eu tenho uns problemas de saúde. Quando chega na cidade grande ali, minha cabeça começa a virar. Ah, pode crer, tranquilo. A mente. Mente dá umas. Dá uns reverstrego estranho, rapaz. Tem que ir no Ah, médico olhar entendi. isso aí. Cara, é o seguinte, mano. Meus vídeos não estavam com a qualidade muito boa, porque eu tinha desativado uma parada aqui no GTA, mano. Nossa, que animal, velho. Agora eu creio que vai ficar um pouco melhor, mano, a qualidade dos vídeos. Vamos ver, vamos ver. Ah, eu deixei aquela parada do FOV, eu deixei só pra dentro do carro. Terceira pessoa tá normal, tá vendo? Tá normalzinho, pá. Só pra dentro do carro mesmo, só pra isso que a gente precisa. Chegou mais alguém aí querendo trampar na fazenda ou nada? Olha, chegou um lá querendo trampar de segurança, né? Eu falei com ele que só tinha vaga para segurança voluntário, que não Ah, recebe sei. pagamento, né? Ele aceitou fazer o quê? Ah, Nunca vi isso, né? Pagar sem também nunca receber. vi não, mas tá tranquilo. Aí é com você, mano. Você que é o chefe dele. Trabalhar sem Tem que ter receber, cuidado com né? esses Pois caras aí, velho. O cara pode estar querendo pegar informação. é. Né? Mas ele trabalhava comigo lá, né? No... Ele trabalha ainda comigo lá no EB, então acho que Ah, não tem sim, dinheiro. entendi. Olha aquela Ferrari ali na frente. Rapaz, tem uma Ferrari ali, mano. Acho que eu vou comprar ela, velho. Uma Ferrarizinha de 500 mil, mano. Ih, bateu no ônibus a Ferrari. Ferrari é outro nível, hein? Ferrari é bacana. Rapaz, é, não é aquela ali. Aquela ali deve ser muito cara, né, mano? E Não, aí, irmão? essa Tá ficando daí eu doido, acho que é porra? a. Esqueci o nome. Entra pro lado errado. Cara barbeiro, mano. Vai ter umas balas nesse cara, mano. Ficar muito assim. Deixa eu pegar meu carro aqui, mano. Deixa eu pegar meu Velocityzinho, que não está mais com vidro preto. Não sei nem quem é esse cara que tá chegando perto assim. Cara, o cara de Ferrari, velho. Tem pouco dinheiro não, hein, tio. Segurança vai voltar lá para a fazenda lá. E a polícia aqui, ó. A polícia aqui, pá. Parei, não sou besta. Eu não sou besta. Estamos no sinal. E tá ali os coxinha. Os coxinhas estão. Os coxas só estão atrás fitando, ó. Viu alguém? Já tá indo atrás, mano, ó. Mas o bicho sentar o pé, mano. Tá doido, tio. Deixa ele sentar o pé lá. Não tá me vendo mais. Yari, Dez morreu. Vamos dar uma olhada aqui, mano. Eu não sei se eu vou pagar 500 mil, velho. Eu não sei se eu pago 500 mil nessa Ferrari. Tô pensando muito, cara, em pagar, velho. Tem esse cara seguindo aqui. Daqui a pouco ele vai tomar uma bala. Já tô dizendo logo. Só tá seguindo, só seguindo, deixa ele. Essa aqui, né, mano? F40. 500 mil, cara. 500 mil é dinheiro, hein, mano? Pô, se aquele cara fizesse pagamento de 6 meses lá, mano, acho que até pegaria, velho. Porra, velho. Ó, tem um ônibus, velho. Tem um ônibus na cidade, tio. Que porra é essa? Embarque na rua principal, ao lado da entrada. Beleza, ó. Deu uma. Como é que é? Eles estão saindo lá da minha fazenda? Deixa eu ver aqui. Parada assim que não chamou fazenda La Fuente Blanca. Ué, aquela lá é minha fazenda, mano. O que esse cara tá fazendo lá? Não sei ainda não se eu vou pegar isso aí, velho. Não sei, tá muito caro pra mim. Vamos ver, vamos ver. A gente nem usou muito esse carro aqui ainda. Olha como é que tá o cabelo. Tá certinho, então tem que cortar um pouquinho em cima ali, ó. Mas tá de boa, mano. Esse cara tá seguindo, mano. Eu vou ficar parado aqui, calma aí. Vamos ver o que vai fazer. Vamos ver. Vamos ver. Tá indo pra lá, vem pra cá. Vou deixar ele escapar um pouquinho, vamos ver. Se ele tá me esperando ali. Voltando aqui. Vambora lá comprar essa Ferrari logo, mano. Decidi. Vou comprar essa Ferrari. Voltando aqui outro dia. A gente foi lá dar uma olhada na Ferrari. Eu falei, ah, sei lá se eu vou levar a Ferrari. Não sei, pá. Eu queria comprar primeiro a moto, né? Porra, antes da Ferrari, cara. Eu vou ter que decidir isso indo pra lá, mano. Não, vou fazer o seguinte. É pertinho daqui, né? Pertinho daqui. Vamos fazer um exercíciozinho, mano. Uma bicicletinha de corrida, né, tio? Porra. Aí, ó. Vou comprar uma bike e vou levar uma moto. E como é que eu vou trazer minha moto de volta, né? Não faz sentido, né, mano?
Não faz sentido. Vamos ver. A marcação tá ali ainda no chão. Vamos ver o que que vai acontecer. Até lá, mano. Vamos lá dar uma olhada. Pá. É alguma das duas. Ou é a moto, ou é o carro. É porque eu não tô usando muito moto, né? Também não tô usando porque também a moto é uma porcaria. Quer dizer, não é porcaria, ela é boa. Só que a gente já tem ela há muito tempo, a XT, mano. Foi o primeiro veículo que a gente comprou, foi a XT, tá ligado? Eu só tinha que ir lá. Não, mas tá de boa. Lindo Deixa eu só dar uma bordão aqui conferida é aqui, mano. Marcos. Porra, deu um ali, mano. Deixa eu ver aqui. 1.312.000 a gente tem. Ô, 1 chinês, milhão. não tá vendendo baseado aí não? 312 mil. Demorou, tio. Bem Eu quero, eu aquele. quero. Tá, Depois regalinho eu não, arranjo pra regalinho. nós, depois eu arranjo pra nós. Caralho, Não, os só caras se são vende, tudo né? Se mesmo. regalinho, se não regalinho, eu não quero não. Aí, cuidado aí que a polícia Não, tava bem depois ali eu dou, a agora, gente hein. fechou, Um do se bom, ligando. pegar um do bom. A polícia Vou tava ali pegar um do bom. É agora, o ué. que que eu não Cuidado entendi? aí, cuidado aí. A polícia tava ali agora, mano. Pega Tá um vendo? canque lá pra Aí, tá de nós, hein? boa. Pega um canque lá pra nós. Cuidado, cuidado, cuidado. A polícia tá vindo aí, mano. Cuidado, cuidado. Rapaz, vou pegar o Vou Skunk vazar. Nelson. Os caras correndo. Ah, os caras vendendo baseations ali. Só falar que a polícia tá vindo, os caras se espalham, velho. Bora lá. Bora dar uma olhadinha naquela. Ah, mano, até lá eu vou decidir, velho. Até lá eu vou decidir. Eu não sei ainda se é Ferrari. Eu não sei se é Ferrari. Eu não sei se é a moto. Ferrarizinha é quinhentão, né, tio? Quinhentão. Mas é a Ferrari, né, mano? Ferrari é Ferrari, tio. Não interessa se tá quinhentão. Se quinhentão é pouco, é Ferrari, mano. Acho que toda Ferrari vale a pena você pagar 500 mil. Claro, caso você tenha 500 mil. Caso você só tenha 500 mil, não é bom você comprar uma Ferrari, né, mano? Porque aí você vai ficar pobre que você não vai conseguir botar gasolina. Até você pagar tudo, tá ligado? Então não faz sentido. O que faz sentido é você vir aqui e eu parar de falar. Calma aí. Deixa eu só ver aqui quanto que. Se realmente. Eu vou de Ferrari, cadê ela? F. F. Eu já vi ela duas vezes aqui nesse vídeo, né? Já vi ela duas vezes. Olha, ela muda de coisa, velho. Ah, ela muda a cor, mano. Olha essa louca, velho. O correto é a gente comprar uma vermelhinha, né? Ficar assim, ó. Padrãozão, tá ligado? E aí, comprar? Vou comprar essa porra logo que se foda, irmão. Pronto, comprei. 500 mil, velho. Paguei nisso aqui, ó. 500 mil. Irmão, essa porra deve correr, velho. Olha isso aqui, velho. Olha o interior dessa moça, velho. Vou ter que dar pra mansão lá dar uma olhada nela, velho. A gente vai decidir qual cor que vai botar nela, pá. Olha esse esticado dessa Ferrari, velho. Menino. Só não tem polícia ali não, né? Tem não. Se liga. Olha a esticada. Nossa senhora. Nossa, a polícia deve vir com o freio, velho. Nossa, freio na hora, velho. Isso aí, sua polícia. Vai embora, tiozão. Vambora. O gordão vendeu a Porsche e quer renovar a permissão. Pra matar vaca. Como assim, velho? Olha as ideias dos caras, tio. Vamos lá. A gente ainda vai botar ela na reta, hein? A gente vai botar na reta. Só quero ir ali na fazenda. Que eu vou ver se o segurança tá lá também, né? E. Olha o cara ali, olha o cara ali. Mano, que carrinho, hein? A gente vai dar uma olhada melhor nele, calma. Não, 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 não. Bate não. Nossa, ele é muito nervoso esse carro, velho. Que isso, jovem. É um carrinho muito nervoso. Vamos tirar um pé aqui. Nossa senhora, velho. Essa cor tá bonita já nesse carro, mas eu acho que Ferrari é vermelho, né, mano? Ferrari é vermelho, velho. Ferrari tem que ser vermelhão mesmo pra chamar a atenção dos caras. O cara vê que nós tá portando Ferrari mesmo, velho. Que de longe o cara vai achar que isso aqui é o quê? É um carrinho modificado, tá ligado? Mas se bota um vermelho, é Ferrari, mano. Não tem essa. Ó, vamos entrar aqui, pá. Ó, quem tá aí já. Ó, quem tá aí já. Vou até deixar aqui a Ferrari, mano. A segurança tá ali, mano. Aí, a nova E aí, aquisição aí da rapaz, não tá me fazenda aí, conhecendo mano. não, patrão? Sim, Pois mano, é, vê. eu vi esse carrão chegando aí, eu falei, ué, Bonita, caramba, rapaz, que bichinho, carro bonito, hein? Ferrari, hein? Que isso? mano. É, mano. Porra, eu tava de olho nessa Ferrari, Vai mano. ver? Tava querendo muito ela. Você quer ver Motorzão atrás aqui dela pra você atrás, ver? rapaz, Olha vai. só o motorzão, ó. Abre aí, deixa eu dar uma olhada aqui. Olha o Nossa, motorzão chega dessa até a Ferrari, tremer mano. ali. Bicho é Ele até bonito, hein, tremeu mano. aí quando você Quer ver, acelerou, ó? você viu? Vou ligar ela, ó. Como é que ela vai fazer, ó. Ó, bichinha. Ó, oh,
Treme todo, rapaz. Meu Deus A China tá nervosa, do céu. Que mano. Agora isso, viu? sim, né, velho? Bonito, bonito, bonito. A Ferrari Bonito, F40, cara. mano, ela é antiga, mas a bichinha corre, mano, tá ligado? E o Ele índio aí? chegou agora lá na Você BR quer pra é ver o quanto que índio, ela né? Ele faz? tá com a roupa diferente, mas eu tô vendo que tá com a manchinha no olho Não, ali. Né, não? esse daí eu acho que ele é da tribo do outro lá, mas ele não é o índio, não. Ele Ah, veio aí tá. Achei que era pra o índio. pagar, né? Ah, tem um Na gordão verdade, ele querendo queria conversar pagar. com o senhor aí. Ele queria conversar com o senhor porque ele tá sem o dinheiro da taxa, né? Aí eu falei com ele que aí é só com o senhor para liberar. Eu não posso Sem fazer nada dinheiro, mano? nesse caso. Sem dinheiro tem que Fala com ver, ele aí, mano. rapaz. Que. Fala com ele aí. Mas tá sem dinheiro, mas você tem carro, tem tudo? Como é que é a parada? Não, tem só aquele carro ali atrás, sabe? Entendi, Tá todo entendi. batido. Então faz o seguinte, o Rafa. Deixa ele Oi. fazer quatro viagens aí. E aí, o dia das quatro viagens você paga, tá ligado? Você paga ele aqui. E aí depois o que você pegar é lucro seu durante a semana, tá ligado? Demorou, então conversa, pode pegar. É, pode. Pega a Pode tá identidade dele. indo lá então, rapaz. É, depois pega, depois que ele pagar, pega a É, eu identidade. acho. Faz o seguinte, não fica com essa roupa aí, porque se você trocar de roupa, eu posso ter confundir com outro, né? Aí já viu. Fica com essa roupa aí, vai lá, faz as viagens rapidinho. Isso daí, nos 20 minutos você consegue. Que é só pegar o leite ali e vender. Falou, Aí, irmão. E ô, aí, Satanha, apareceu vou te mais passar o alguém? dinheiro aqui. Ah, pode crer, pode crer. Apareceu. Não deu muito, né? Porque esses últimos dias eu não tive aqui, não. Eu tava lá pro É, que interior, você funeral da minha avó, viajou, né? né? Já É, fiquei acabou morrendo. sabendo, fiquei sabendo. Sua avó tava com aquela parada lá, né? Aquela Tava com labirintite, né? labirintite, entendi, entendi. É, faz sentido, né, Aí mano? É a vida, ela. né, mano? A vida vem, a vida vai. E é assim, né, mano? Você nem que eu falei, velho. Ela deu aquela diarreia nela, né? O negócio foi tão forte, rapaz, que estourou os vasos sanguíneos lá da região da veinha. Ah, aí fica difícil, irmão. Aí ela pensou que era menstruação, né? Aí meu avô ficou até feliz, porque tem 53 anos, né? Que ela não menstrua mais, né? Aí ele tava pensando que ela tava grávida, Porra, entendeu? na hora do almoço, cara, Aí eu falei. falei com ele, né, rapaz, ô vó, a avó já tem 93 anos aí, ela não faz isso mais. Leve ela no médico porque tem coisa errada. Pode crer, mano. Mas é fazer assim, Aí deve ele ser levou fazer o ela quê, né, lá mano? no postinho, né? O médico receitou um paracetamol e muito líquido. E Aí, aí já era. quando foi na segunda-feira, ela faleceu. Pode crer. Deixa eu só dar mais uma olhadinha no carrinho ali que eu acabei de comprar, mano. Nem consegui ver ele ainda. Vai fazendo uns cálculos aí que eu tô aqui. Rapaz, olha isso aqui, mano. 75? Porra de 75. Acho que ele tá falando que é 75. Ah, o gordão tá ali, mano. Acho que tem um cara querendo subir aqui, deixa eu ver aqui, calma aí. Deixa eu ver ali, o cara tá fazendo uns cálculos ali. Cadê o gordão? Ah, o gordão tá vindo ali, mano. Deixa o gordão subir aí, vamos ver. Nem consegui ver o carro ainda, mano. Nem testei a porra do carro, tá doido. Ah, 75 mil, mano. Tem que passar o pagamento dele também. Posso subir, irmão. Posso subir, posso subir. Tá chegando um cara aí que tá querendo renovar. Coisa com ele aí que eu vou fazer uns cálculos aqui pra te passar. Tranquilo. Aqui eu vou te passar 15 mil aqui na mão, que um rapaz ele veio aqui agora, ele me deu. Deixa eu te passar aqui. Ah, pode crer. Não, fica esses aí, pode ficar com isso aí que é o seu salário. Opa. Isso aí é o seu salário, pode ficar com ele aí. Que daqui a pouco Ah, eu te então passo o tranquilo, porcentagem. tranquilo. Aí, Obrigado vem com o então. cara aí, vem com o cara aí. Ô, Que tá gordão. querendo aí? Opa, eu quero comprar aqui uma permissão. Como é que custa aqui? Olha, é coisa Ah, minha. mas você vai pegar pra vender leite ou pra mamar nas tetas da vaquinha ali? Eu não sei quanto que é cada aí. Eu sou gordo, entendeu? Carne seria. Tá que pariu, velho. Cada um. Vamos dar uma olhada melhor. Porra, tô de óculos, fica meio escuro, né, mano? Deixa eu ficar aí em terceira pessoa mesmo. Malandro, olha esse carro, mano. Puta que pariu. Essa Ferrari tá bonita, hein, mano. Não é por nada não, mas eu acho que eu vou deixar ela vermelhona, velho. Ela tem que ficar vermelhona, tá ligado? Eu vou levar ela na oficina. Eu tô de mecânico aqui mesmo, né? Vamos dar uma olhada na frente dela aqui. Fechar a parte de trás também, calma aí. Ah, mas aqui na frente não tem nada, vocês já estão vendo ali, tem porra nenhuma. Só ficou mais feio ainda. Vamos fazer o seguinte, vamos fazer um teste dela ali. Ali na estrada, mano. Botar num retão, ver quanto que ela chega, mano. Já volto aí, irmão. Ô, seu Tonhão, Aí, o calma, eu. guarda um minuto aí. O senhor vai fazer alguma coisa por agora? Eu só vou ali dar uma mexida num carro, já volto aí, mano. Ah, Ô, sim, é mais porque fácil, mais teve uns fácil. problemas aí com o Colombo, aí queria falar com o senhor depois.
Demorou, Mais fácil, demorou. posso pagar para esse cara do carro aqui, que eu já tenho o número dele? Que eu peguei na Vai, manda. internet lá Pode, pode. no Manda pra manda. ele que eu vou tirar a foto do seu LG. Envia Tá bom, deixa eu aí já para que eu vá pegar aqui, ó. confirmar aqui logo. Eu quero os dois, hein? É É, 20 os mil dois é nos dois, 20. leite e Boa, carne. chegou aqui já. Pode pegar a coisa dele. Já volto. Tranquilo. O cara já fez o pagamento ali. Já ganhamos 95 mil. Então esse carro é só por 400, hein? Ainda tem que pagar o Rafa ainda, porcentagem. Opa, não é aqui que eu vou testar, calma. Vou voltar. Rapaz, quanto deve pegar esse carrinho na reta, hein? Mano, que Ferrari é essa, tio? Puta que pariu, velho. Olha, a bicha é nervosa, velho. Ela já pega 150 fácil, mano. Ela pega 150 muito fácil. Não tô entendendo. Calma aí, tiozão. Calma aí, tiozão. Agora é a hora da verdade, hein? Agora é a hora da verdade. Vamos ver quanto vai pegar, hein? Porra, tem muito carro aqui, né, mano? 220, 222. Mano, eu vou ter que tirar o pé aqui, ó. Tá muito, muito carro, ó. Senão bate. Vamos ver, vamos ver. 210, 215, 220, 222, 223, 224. Qual é, mano? Isso aqui é uma Ferrari, tio. 230, 235. Ah, qual é, mano? 235, uma Ferrari, 240. Sei não, hein, tio. A Ferrari pra pegar só isso, mano. Sei não. Vamos dar uma mexidinha nela ali. Mudar a cor, dar uma turbinada. Vamos ver quanto é que vai ficar isso aqui, mano. Não precisa ter dinheiro na mão, não. Aqui, com dinheiro no banco, já dá pra fazer as paradas. Deixa eu ver a entrada. A entrada é aqui mesmo, né? Aí, é aqui mesmo. Vamos lá dar uma mexidinha nele. Vai, senhor. Abre essa porta aí. Vamos trocar a corzinha da Ferrari. Vamos dar uma mexidinha na Ferrari, né? Eu não quero mexer muito, não. Que a Ferrari, você sabe, né, velho? Cor. Ixi, calma aí, calma aí. É a cor secundária que tá deixando ela daquela jeito ali? Não, sai. Ué, mano, cadê a cor vermelha da Ferrari, tio? Ah, não, mano. Essa Ferrari vai ficar dessa cor, não, tio. Cor extra. Ué, mano, como é que é essa parada, essa Ferrari, tio? Por que ela tá com essa cor, mano? Comprei ela vermelha, ela veio assim, velho. Eu tô sem dinheiro, acho que você tem dinheiro na mão sim pra pegar as paradas. Ah, qual é, mano? Eu não vou conseguir mudar a cor dessa Ferrari. Eu vou ter que fazer um teste, fazer o seguinte. Aqui a garagem não vai dar, mano. Eu acho que se eu botar na garagem e tirar o carro, ele vai sair com outra cor, mano. Você quer ver? Aí vai quebrar nós, velho. Tirei uns 5 mil. Agora vai ser foda aqui, meu carro não troca de cor. Sabe o que eu vou fazer? Eu não vou nessa oficina aqui. Eu vou lá pra cidade. Vou guardar na garagem e vou retirar. Eu quero ver se ele vai trocar a cor, tá ligado? Se essa cor ficar mudando. Que aí é foda, mano. Tem que manter uma cor vermelha, velho. Aí quando ele ficar com a cor vermelha, eu faço alguma modificação pra ver se vai permanecer a cor. Que é melhor. Deixa eu ir lá fazer isso. Lá na garagemzitas. Estamos com os 896 mil. É, mano. A gente tá com dinheiro ainda. O gordão só agradece na contenção. Que porra esse gordão, cara. Caralho. A gente tá com dinheiro ainda. A gente só pega, tem que pegar 150 e pagar o cachopa lá, mano. Não sei se ele tá aqui, né? Será que ele já tá aqui pra gente pagar ele? Todo dia eu vejo isso, né, mano? Telefone. Meus contatos. Ah, ele tá aí, ó. Enviei a mensagem. Eu falei, ah, preciso te pagar. Então demorou, fi. Vou pagar ele. Pagar os 150 mil a ele. Eu acho que vai ser transferência, né, mano? Pessoal, eu quero que ele venha aqui pra me confirmar com ele que eu paguei, né? Que é os últimos 150 mil, mano. Deixa eu botar aqui. Pá. Guardar. Agora vamos fazer o seguinte. Vamos ver se a gente vai tirar o carro. E vai vir a Ferrari de novo. F400. Ah, ele troca, mano. Não, calma aí, então. Se coloca, eu não posso fazer nada, né, tio? Aí é a culpa minha. Aí, é isso aqui que eu quero, irmão. Porra. Isso aqui é Ferrari, né, tio? Caralho. Então vai ser isso. Eu vou ter que ficar trocando o carro na garagem. Mas tá bom, não tem problema, não. Só pegar agora. E a... Será que eles botaram o negócio de tirar ID, mano, de novo? Não tirou, tava bugando, mano. Esperando ele aqui. Cadê o cara? Cadê o cara? Cadê o cachopa? Minha Ferrarizinha. Tanana, Caramba, cuidado aí, gordão, fiquei gordão. Porra. impressionado com esse carro. Eu não bati não, senhor. Me Não, desculpe, mas tá. Você deu uma esbarrada ali. Achei que você ia quebrar a lataria ali, mano. Cuidado aí, mano. no meu olho o gordão não Fala, bateu. cachorro. Desculpa. Tranquilo, Opa! irmão? Caralho, nem reconheci, mano. Tá com Suave. uma roupinha mais solta, tá ligado? Eu Agora sim eu bati tô com seu nessa mula aí dinheiro, desde mano. muito novo.
Tô com o seu dinheiro aqui, eu vou te pagar aquele dinheiro que eu te devo. Já, irmão, agora sim, irmão. Tá Calma aí. quitado. Cadê meu dinheiro? Cadê meu dinheiro? Não, cadê seu número? Pagamento. Eu ouvi falar do Cachopa. senhor no jornal. O senhor também já arrumou minha Porsche? Rapaz, agora vai ficar quitada a casa, Pronto, aí, pagar a casa sim. quitada, irmão. 150. De tranquilo? Ficou tranquilo agora? Aí sim, rapaz. Aí, mano, promessa Gordão é tá dívida, triste agora. cara. Agora é Gordão com só quer vocês. dinheiro pra comer. Ô, gordão, vai Dá fazer uma aquela parada corridinha, lá, porra. né? Quando quiser vender a casa de volta, avisa, né? Não, vai ficar tranquilo, pô. Vai ficar tranquilo. Se quiser vender, eu te dou o Esse toque, cara porra. deve estar tá ganhando mó dinheiro com aquela mansão lá. Ah, mano, a gente investiu no leite lá, né, mano? Você foi lá O agora. carro do Quem cara investe, aqui, eu tô ó. ligado que tu fica Carro do comprando lá a cara. licença só pra tomar o leite e comer a carne, mano. Mas gente, se você vender, você ganha dinheiro, filho. É, o gordão Não bota precisa leite de nem no umas copo, carnes rapaz. para Puxa encher direto da a teta. barriga. Pode, É, irmão. copo E aí, é quer bater um rachinha pistache. não? Quer bater um rachinha não? Seu carro deu meu? Eu Rapaz, mato muito, as muito vacas em fraco. uma chupada. Que isso, mano? Bora bater um rachinha ali, tio. Ah, muito fraco, muito fraco. Que isso, mano? Meu carro é fraco, né? Não, mano. É uma Ferrari, tio. Eu vou de Ah, o Kombi e meu ganho é, dos tio. dois. Eu vou de Meu Kombi e é, tem ganho que dos turbinar dois. ainda. Que isso, Eu vou mano? de Kombi e ganho dos dois. A Kombi tá peidando com você ali de numa, na primeira marcha, tio. Calma aí, irmão. Não, Bora é lá, bora lá, bora lá. porque Uma retinha só. eu comprei muita, Vamos, muita carne. vamos, vamos, vamos. Vamos, Ah, que vamos. isso, mano. Uma retinha tá bom, mano, pra gente testar o carro, né, velho? Aí, mano, agora sim, isso aqui é uma Ferrari, porra. Vermelhão, pá. Vou ter que Tá, nem pá, o cara conseguir. do cara tá invisível. Que isso, tio? Meu carro tá aqui, tiozão. Tá vendo meu carro não? Tá com problema de visão, mano? Desse jeito eu Tá vou ganhar fácil. invisível. Ixi. Calma aí, mano. Calma aí que você deve Isso estar com problema de visão, daqui. Meu velho. cérebro não processou esse carro ainda, Isso não. daqui é uma Progen Itali. Sim, mano. É da Itália. Lógico, tem a bandeira aqui, né, mano? Porra. Rapaz, isso aí vai ter que ficar pra próxima, rapaz. É, o cara tá com Meu problema cérebro não mental, processa mano. Ele não isso, não. consegue ver meu carro, tio. Como assim, velho? O cara é cego, Deixa eu ver, você isso aqui é precisa de aquela um miopia óculos lá. aqui, ó. O senhor empresta teu óculos para ele para ver Meu se ele óculos não é de enxerga. grau não, tio. Meu óculos é só para o sol não bater no olho e eu ficar cego, mano. Isso aqui é só para proteger Ah, a deixa eu ver se o visão. gordão atendeu. Sim, Ah, então vamos adicionar o número todos um do outro, aí a gente mano. faz um Gordão rachinha solitário. algum outro dia. Ô, gordão, você tá de Kombi, gordão. O que que você quer, tio? Eu tava com Porsche, mas eu vendi o Porsche para comprar comida. Tá, porra! Meu Deus do O que que você vai céu. comer, mano? Eu Ih, vendi o rapaz, você Porsche comprou. por 750 Você para um tal de comprou o Xing mercado Lang. inteiro. Tá que É, pariu, mano. porque Você o vai comprar um gordão tava com supermercado. fome. Mas você vai O comer gordão o que, tava com irmão? Com fome. 750 mil, tio? Ah, eu tento comprar um mercado, depois eu vendo minha Kombi e acho que dá para sustentar um pouquinho. Ai, irmão, sei de nada não. Essa história tá muito esquisita, mano. Cara, com o dinheiro do Porsche aí, ele comprou os Estados Unidos inteiro e o Walmart. Ah, eu Mas queria comprar a Colômbia. Ter colombiano trabalhando para você. esse gordão não tá estranho aí, mas esse gordão tá estranho. Não, Vou lá mano, que lembra de mim, o trampo tá ô gordinho? chamando, irmão. Você lembra de mim, gordinho? Valeu aí, Que... tio. Falou, cachorro. Valeu, irmão. Qualquer coisa entra em contato lá de Então, novo. é nóis, é nóis. Falou. Bora Falou! aparecer Falou, lá. gordão. Falou. falou. Caralho, tio. Essa mensagem desse filho da puta que botou um monte de AI, velho. Bora lá na fazenda lá que o segurança tá querendo falar uma parada comigo, na moral. Então é o seguinte. Não sei se eu acabo o vídeo aqui agora, pá. Acho que não, né? Acho que não. Vamos prolongar um pouco mais. Bora lá ver o que o segurança tá querendo. Ou não. Ou sim. Ou não. Acho que não, né? Que o próximo vídeo ainda vou dar um equipado nesse carro. Que eu não equipei ainda não, pra deixar mais rápido, velho. Então é o seguinte, deixa o like, compartilha. Valeu, falou. Agora a gente tá de Ferrari, hein, mano. Ferrarizinha, Veloster. E falta comprar uma moto. A moto a gente deixa pra depois. Vamos acumular um pouquinho mais de dinheiro, demorou? Então, valeu, falou e fui. You know,